Você acorda com aquela dor na mandíbula, dor de cabeça e estalos ao abrir a boca? Isso pode ser bruxismo e muita gente nem sabe que tem. O bruxismo é o hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes, principalmente durante o sono. Ele pode estar relacionado ao estresse, à ansiedade e até à mordida desalinhada. Com o tempo, esse hábito desgasta os dentes e sobrecarrega a articulação da mandíbula. Além de dor, o bruxismo pode causar retração gengival, desgaste dental e até problemas musculares na face e no pescoço. Se você sente esses sinais, procure avaliação odontológica. Cuidar cedo reduz os danos no futuro.